Olá, sejam bem-vindos! Hoje eu vou fazer uma salada bem gostosa e com inspiração portuguesa. A inspiração está basicamente nos ingredientes que eu vou utilizar. Eu vou usar peras portuguesas, que são essas peras pequenininhas, mas são extremamente doces e gostosas. Eu vou cortar ela em gomos, vou manter a casca para aumentar a quantidade de fibra. Vou usar esse lombo aqui, que é de porco ibérico, ou porco preto de Belota. É um porco que é alimentado com as frutinhas do carvalho, que tem todo um cuidado com a alimentação e que, como resultado, tem uma carne assim amanteigada, é deliciosa. O presunto de Belota e o lombo de Belota e também o chorizo de Belota, que é tipo um salame, são assim espetaculares. São caros, mas quem já provou sabe o que eu estou falando, a carne é amanteigada, é deliciosa. Além disso, vai também um queijo, que é um queijo de ovelha, que ele é amanteigado e levemente curado. Existem várias denominações de origem, isso aqui não é nenhum específico, tá? Aqui é até a marca para mostrar, mas existem os mais famosos, que são o queijo da Serra da Estrela e o queijo do Azeitão. É um queijo muito gostoso, agora ele é bem fedido. É muito gostoso, mas é fedido. E por fim, eu vou usar esse azeite extra virgem, que é maravilhoso. Eu trouxe um garrafão de 3 litros na mala. Aqui é super caro, mas lá custou por um preço bem razoável. Vamos lá à montagem. O queijo amanteigado, como vocês podem ver, ele é um queijo para comer de colher. E aqui eu vou usar esse boleador aqui para tirar pequenas bolinhas que eu vou jogar aqui por cima da salada. Bem, já coloquei aqui todo o queijo e eu dei uma picada no lombo de presunto de Belota para dar uma espalhada maior para que vocês consigam pegar vários pedacinhos deliciosos desse lombo de Belota. A pera portuguesa, como eu disse, eu cortei em gomos, eu vou dar uma espalhadas, vou enfiar algumas aqui por baixo, porque como são duas peras, eu tenho uma quantidade maior. E vou colocando elas por cima, assim que ela fica bem bonita, assim, por cima da salada. E por fim, coloco um pouquinho de sal, mas não muito, porque o presunto já tem um pouquinho de sal. E vou usar aqui o azeite que eu já porcionei aqui, para ficar mais fácil de servir, porque o bico do garrafão é um pouco grande. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa salada de folhas verdes. Aqui eu utilizei várias folhas: alface americana, alface mimosa, rúcula, agrião, pouco de acelga. E complementei com esses ingredientes para dar um toque português a essa salada maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!